Olá, meu nome é Albert e esse é o canal do Velho General. Nesse vídeo eu gostaria de comentar um pouco sobre a guerra na Ucrânia. Antes de começar, eu peço que você se inscreva no canal, ative o sininho para ser notificado de novos vídeos e curta e compartilhe esse vídeo porque isso ajuda a gente a crescer. Se você já for inscrito, verifique a sua inscrição e se as notificações continuam ativadas. Mas vamos ao que interessa logo depois da vinheta. A invasão da Ucrânia pela Rússia tem diversas razões, mas a principal é provavelmente a questão da profundidade estratégica, relacionada à noção de segurança. A expansão da OTAN para leste, na visão da Rússia, é uma ameaça à sua segurança. Não importa o que se diga na grande mídia, analistas famosos dizem que o Putin é um ditador expansionista, um ex-agente da KGB que quer reconstruir a União Soviética. Para justificar essa visão, esses analistas sempre costumam citar um discurso que o Putin fez em 2005, em que ele disse que o colapso da União Soviética foi a maior catástrofe geopolítica do século. Essa explicação é simplista e ignora a história. Moscou e as regiões adjacentes estão localizadas em uma planície, sem grandes obstáculos naturais que impeçam ou dificultem o avanço de um exército. E a Rússia foi invadida diversas vezes. Devido a essas invasões, os russos valorizam, desde muito tempo antes do Putin, o que geralmente se chama de profundidade estratégica, que nada mais é do que um colchão de segurança em torno do seu território que lhes proporcione manter distância de potenciais invasores. Para que esse colchão se torne realidade, do ponto de vista dos russos, é necessário que a Rússia mantenha controle ou pelo menos influência sobre os territórios adjacentes à sua fronteira. Era isso que a União Soviética materializava. Os países satélites soviéticos formavam esse colchão de segurança e davam à Rússia a profundidade estratégica que ela considera essencial para sua segurança. Esse conceito está bem explicado no vídeo chamado O Pensamento Geoestratégico da Rússia, do professor De Leon Peta, do canal Geopolítica Mundial. Eu vou deixar um link para esse vídeo na descrição. Assistam, pois vale a pena. Quando a União Soviética caiu e os países satélites adquiriram a independência, caiu também o Pacto de Varsóvia, que era uma aliança militar entre os países soviéticos que fazia contraponto à OTAN. E com isso a Rússia perdeu a sua profundidade estratégica. É nesse contexto que o Putin classificou a queda da União Soviética como uma catástrofe geopolítica. Depois da queda, a Rússia estava enfraquecida, com enormes problemas econômicos, corrupção desenfreada e enfrentando o risco de uma série de revoltas que ameaçavam dividir ainda mais o seu território. O Ocidente fez promessas de ajuda econômica, mas isso nunca se concretizou. Nessa época, devido aos problemas econômicos, não obstante sua capacidade nuclear, as forças armadas russas se deterioraram muito e o país enfraqueceu. Tanto que na Primeira Guerra da Chechênia, de 94 a 96, as forças armadas russas foram derrotadas e humilhadas. O Vladimir Putin ascendeu ao poder em 1999. No início do mandato dele, no começo dos anos 2000, ele disse mais de uma vez que ele via a Rússia como uma nação europeia. E manifestou também mais de uma vez que ele acreditava que a Rússia poderia fazer parte da OTAN. Durante esse período, diversos diplomatas americanos, começando por George Kennan, que foi um ferrenho defensor da contenção da União Soviética por quaisquer meios durante a Guerra Fria, alertaram que a expansão da OTAN para leste seria um erro e que isso provocaria a Rússia e a levaria a reagir em algum momento. Diversos diplomatas americanos proeminentes alertaram para esse risco, mas foram ignorados. Com o passar do tempo, eles foram sendo substituídos por pessoas que tinham visões diferentes e a OTAN passou por diversas ondas de expansão. Eu estou sendo bastante sucinto aqui, por isso eu recomendo a leitura de um artigo a esse respeito no site Velho General, chamado As Tensões Rússia-Ocidente. Eu vou deixar o link na descrição também e eu recomendo que vocês leiam.
A Ucrânia passou pelo Euromaidan, que, na minha visão, começou como uma manifestação popular legítima, mas foi insuflada, aumentada e financiada por interesses ocidentais. É notória a participação da Victoria Nuland, que ficou famosa agora, entrou em evidência novamente agora com essa questão de armas biológicas, laboratórios biológicos na Ucrânia. Bom, é notória a participação da Victoria Nuland, que foi pega na época, num áudio, discutindo nomes para um novo governo ucraniano. E, coincidência ou não, o nome preferido dela se tornou primeiro-ministro depois da queda do Yanukovych, que era o presidente nessa época, o presidente ucraniano. Depois disso, a Rússia anexou a Crimeia e teve início o conflito que culminou com a invasão russa que a gente está assistindo agora. É claro que o Vladimir Putin é um autocrata, ele está há mais de 20 anos no poder, se perpetuando no poder. É óbvio que a invasão da Ucrânia é errada e quem mais está sofrendo com isso é, obviamente, o povo ucraniano. Agora, explicar isso simplesmente como um desvario autoritário do Putin e não mencionar e nem discutir a participação do Ocidente nesse resultado é simplificar demais a história e dar legitimidade para que erros continuem sendo cometidos. Eu entendo perfeitamente o medo dos países da ex-União Soviética, o medo que esses países têm hoje da Rússia. Eu entendo que eles queiram se proteger e eles viram na OTAN um guarda-chuva protetor. Agora, por outro lado, pressionar e encurralar a Rússia, como foi feito a partir das expansões da OTAN, não foi uma decisão sábia. Era óbvio e foi alertado que em algum momento a Rússia iria reagir. A minha pergunta é, por que na época não se rediscutiu a segurança da Europa, colocando na mesa de negociação as preocupações de todos os países envolvidos, procurando chegar a uma arquitetura que atendesse a todos? E essa discussão, obviamente, deveria ter incluído a Rússia, que, afinal de contas, é o maior vizinho e é o detentor do maior arsenal nuclear do planeta. Isso agora já passou, a história, e não adianta chorar. Mas a história deveria servir para que a gente aprenda alguma coisa. Se encurralar a Rússia através da OTAN culminou na situação atual, será que continuar a acuá-la e procurar excluí-la da comunidade internacional vai levar algum resultado positivo agora? Eu acredito que não. Encurralar a Rússia antes não funcionou e provavelmente também não vai funcionar agora. Mas eu não vejo grandes esforços do Ocidente tentando negociar ou tomando nenhuma iniciativa séria de negociar com a Rússia. O que eu vejo é uma escalada não só retórica, mas de sanções e de armar mais a Ucrânia, enfim, de prolongar a guerra. Na minha visão, isso vai acabar resultando no enfraquecimento dos Estados Unidos e do sistema financeiro lastreado no dólar, como já começa a haver alguns sinais. Isso vai acabar, obviamente, no fortalecimento de um bloco liderado pela China, e esse provavelmente vai ser um resultado que os Estados Unidos não esperam e não desejam. Mas essa não é a minha preocupação. O meu temor é que pressionem demais, errem a mão e a coisa termine em um conflito nuclear. O Ocidente carece de líderes fortes, de líderes com visão, de líderes que saibam jogar o jogo geopolítico. A cultura de cancelamento, as pautas inclusivas e esse negócio de todo mundo se ofender por qualquer coisa criou um bando de gente infantilizada. A própria reação do Ocidente à guerra é meio infantil. E essa tentativa de cancelar a Rússia é infantiloide e isso pode acabar muito mal. Mas eu espero sinceramente estar errado. Esse é o canal do Velho General. Se você gostou desse conteúdo, inscreva-se no canal, ative o sininho e curte e compartilhe esse vídeo. Inscreva-se também e apoie os canais parceiros, o canal Arte da Guerra, do Comandante Farinaso, o canal Ao Bom Combate, do Coronel Chivers, o canal do Rogério Anitablian, o canal Brasil Independente, do Felipe Quintas, o canal dos Irmãos Russo, o canal do Rubem Gonzalez e o canal Visão Estratégica, do Thales Ruffini, e acompanhe o Twitter do jornalista Wellington Calazans. Muito obrigado pela audiência e até a próxima.